Então, né, eu vou estar aí mostrando pra vocês o que eu tenho de potência, de módulo aqui, bateria. É meio bagunçado aqui. Tem que dar um grauzinho aqui, né, galera? O bagulho tá bagunçado, hein? Mas vamos começar pelas baterias. De bateria eu tenho essa bateria aqui de 120 amperes. E tem aquela de caminhão ali de 100, se eu não me engano. Eu acho que é 100. Aquela ali eu comprei usada. Essa aqui eu comprei nova, zero. Aí eu tenho essa fonte de 120 amperes, JFA. Carregar as baterias. E aí elas estão interligadas tudo na bateria da frente também. Tenho essa MD5000 de 2 ohms. Os alto-falantes é 4 ohms, né? Eu tenho 2 de 15. Aí ela é para tocar os falantes. Tem também essa som dígito aqui, 400, tocar as cornetas Twitter. Mas Twitter nem tenho. Acabei que tinha uns ruinzinhos lá, queimou, nunca mais eu mexi. E eu tenho esse voltímetro aqui V12 da JFA também, filezinho, controle em longa distância. E esse rádio golfinho da Pioneer também. Esse rádio aqui, galera, eu montei separado porque, deixa eu desligar isso aqui. Eu montei separado porque eu não queria estar mexendo nesse rádio original aqui, ó, tá ligado? Aí tinha que desmontar, e sem contar que não tem, acho que nem tem regulagem esse rádio aí, né? Aí é foda, né? Acabei que pegando esse radinho aqui, ó, deixei até ele meio jogado aí. Tem que fazer algum lugarzinho pra deixar ele encaixado. Aí ficava massa. Daí, ó, coloquei os fios aqui, ó, tudo fio grosso, 50mm, né? Pra potência, ó. Filé pra não fartar a bateria, não faltar corrente. Aqui eu puxei 2 de 10, né? Acho que é de 10, se não me engano. Pra interligar elas. E pra ser sincero, ainda falta um processador de áudio aqui, galera. Processador de áudio aí daria aquela regulagem mais filé, né? Mas acabei que nem comprando ainda também. Vamos ver, né, mais pra frente. Vamos ver o que dá pra fazer. Olha aqui, galera, isso aqui, ó, até sai fora, ó. Eu usei esse negócio como amostra pra me pintar. Vocês já devem ter reparado, né? Fiz a pintura do painel aí, ó. Painel, as portas. Falar pra vocês, eu mesmo fiz isso aí aqui em casa mesmo, na minha garagem. Trabalho deu, viu, galera? Deu trabalho, não ficou 100% também, né? Que eu sou nenhum profissional. Mas já dá aquela destacada, né? Aquela diferenciada. Você é louco, viu? Achei que ficou bem massa. Galera aí para aí eu no trânsito, fica perguntando se é couro, né? Não, isso aqui é só tinta mesmo que eu meti. Na verdade, passei, né, uma seladora de plástico, deu um talentinho. Aí, ó. Se quiser eu explico até pra vocês depois, eu faço outro vídeo pra vocês explicando. Vamos pra parte de trás aqui agora, né? Da caçamba, ver o que nós tem aqui. Vou mostrar pra vocês aí. A galera aí geral me pergunta. 2 alto-falantes de 15 de 1400 RMS cada um. SL2K8 7 driver. Esse aqui tá filezinho, galera. Esse falante tá filezinho. Agora esse aqui tava muito louco no rolê aí, meteram o pé.
Meteram o pé no meu bagulho aí. Regaçou, ó. Aquela afundada. Tentei até desamassar ali já, mas não consegui não, viu? Tem chance. E aí, os drives das cornetas. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ó, não dá pra ver, mas é tudo D250X. Tem uns 4. E agora os twist aqui, ó. Novo twist, que vocês achou, galera? Esse aqui é... sei lá, desmontou aí, ó. Quebrou. Sei que tem um ali, caído ali, ó. Terror, esse alto-falante é louco, é bruto demais. Não tenho nada a reclamar deles não, viu? Foi um precinho até que bom na época que eu paguei. Se não me engano foi R$630, eu acho. 650 novo. Peguei no Mercado Livre. Vou soltar umas musiquinhas aí pra nós ver. Eu vou beber bezona, chamei ela pra sair. Partimos pro bailão e chamei ela pra sair. Vou pro bailão e ao chegar em casa só deu eu e ela e o coração. Não tentar com ela que essa mina é perigosa. Ela gosta de usar a prata fio a fio. O pé dos embalos se não quis o 9.000. Fiz um elogio, ela que me sente. Os moleque é viciado em canetar. Viciou e ficou demente, se é crente foi orar. Tô entendendo nada, então para de palhaçada. Tu não quer me namorar, mas quer pagar de namorada. Tô entendendo nada, então para de palhaçada. Tu não quer me namorar, mas quer pagar de namorada. Tô entendendo nada, então para de palhaçada. Tu não quer me namorar, mas quer pagar de namorada. Vamos entrar nos bailes, só mandei. A lua desce, todos os caminhos te levam a favela. Hoje vai longe. Tamo junto aí, tropa. Fizemos muita bagunça aqui já, ó. Cê é louco. Parece que vai desmontar os terniços da garagem. Chega, né, que tem que respeitar os vizinhos aí. Respeitar, né, senão não dá B.O. Aí, ó, segue nós aí, eu vou deixar meu Instagram aí na descrição aí, ó. Segue nós lá, deixa o like no nosso vídeo aí. Fortalece nós aí, galera. Tamo junto, é nóis. Valeu!